Pessoal, sejam muito bem-vindos. Hoje eu estou aqui no condomínio Maria Júlia, em São José do Rio Preto, e vou apresentar mais um imóvel que está disponível à venda aqui na Sumares Imóveis. Pessoal, dá uma olhada na fachada desse imóvel. Ficou uma fachada bem alta e imponente. Aqui nós temos um revestimento ripado, que ficou muito bonito, deu um detalhe muito legal na fachada. Pessoal, aqui nós temos uma garagem que você consegue colocar dois carros cobertos. Aqui você coloca mais dois descobertos, total de 4 vagas de garagem. Aquela porta lateral é a porta que nós temos acesso à sua área gourmet. Dá uma olhada nessa porta, pessoal. Aqui na porta principal, toda ripada. Aqui nós temos fechadura eletrônica. O conceito desse imóvel é a sala e a sua área gourmet integrados. Aqui eles optaram em fazer ela toda com o pé direito alto, que dá uma amplitude na casa, uma claridade, ventilação, ficou bem legal. Esse imóvel já está completo com água quente, água fria. Aqui nós temos um janelão, que ficou bem top também. Pessoal, a suíte master dessa casa ficou muito legal. Essa porta, se nós fecharmos ela, a gente isola aqui da área íntima. Vou mostrar o primeiro dormitório aqui para vocês. Dá uma olhada. Todas as janelas com esquadria de alumínio, imóvel com rodapé embutido, guarda-roupa. Aqui você vai colocar a sua cama, espaço para colocar a cama e ali a cabeceira, ali o painel. Desculpa aí. Agora aqui, pessoal, é o banheiro social. Olha como que ficou bonito. Pia esculpida. Já está com armário de banheiro. Banheiro com box, nicho. Todo envelopado. Olha os detalhes. Aqui nós vamos para o segundo dormitório. Segundo dormitório aqui, pessoal, é praticamente igual aquele primeiro que eu mostrei para vocês. Olha o espaço para você colocar sua cabeceira, aqui painel de TV. E agora dá uma olhada na suíte. Olha como que ela ficou espaçosa. Suíte com porta-balcão, já está com o painel que pega toda a parte aqui da parede. Se a gente fechar aqui, ó, olha o detalhe. A gente fecha essa porta, que é a porta de acesso ao closet. Aqui na lateral nós temos um jardim da área externa que ficou bem legal, dá um paisagismo muito bonito. Se a gente fechar, abrir agora, ó, aqui é o seu closet. 5 portas, ficou bem espaçoso aqui a parte do closet. E olha esse banheiro, como que ficou top. Banheiro também todo envelopado. Ficou bem espaçoso esse banheiro, um nicho, cuba dupla, lá tudo com armário. Pessoal, essa casa tá localizada num lugar bem top aqui, próximo da área de lazer. Você que tem criança, você que não tem, mas quer ir na academia, você não precisa nem pegar o carro para você ir na academia, para você participar aqui da sua... para você frequentar a sua área de lazer. Aqui, ó, é aquela porta que eu falei para vocês da garagem. Olha como ficou com bastante armários. Aqui a parte da torre quente. Aqui geladeira. Aqui você vai colocar o seu cooktop. Aqui nessa pedra já tá reservado aqui o ponto. Ó, torneira com água quente. Olha esse revestimento da churrasqueira, como que ficou bonito, pessoal. Diferencial aqui, pessoal, olha os detalhes que eles fizeram de gesso aqui nessa casa. Ficou muito legal. Aqui nós temos mais um lavabo para atender a sua área externa. E um detalhe, viu, pessoal? A pintura da casa toda da área externa, toda cristal. Aqui mais um revestimento ripado
que é do chuveirão. A lavanderia ficou bem separadinha aqui, já tá com os armários também. Esse corredor aqui é o corredor de acesso lateral. Ali nós temos mais um armarinho da área externa. E para finalizar, pessoal, dá uma olhada no espaço que sobrou aqui do fundo. Piscina aquecida, casa com beiral na casa toda. O acabamento dessa casa ficou impecável, pessoal. Vale a pena vir conferir. Se você tem interesse, me procura ou procura um dos corretores da Sumares Imóveis. Temos bastante opções aqui no condomínio. Estamos sempre à disposição para te atender. Aguardamos o seu contato e até a nossa visita.